Pessoal, eu tinha falado pra vocês, na última trilha minha não deu muito certo, deu um pepino no motor. Aí eu, com pouco dinheiro, tudo, o que que eu fiz? Fiz um novo projeto, ia quase finalizando, pra gastar pouco, né? Pelo menos o sonzinho ficou legal. Não andei ainda com ela, mas no próximo evento nós vamos estar lá fazendo barulho. Olha aí o resultado, pessoal. Liga aí, Teus! Liga! Tá ligando. Barulhinho pelo menos ficou legal, né? Quem quiser aí depois eu dou a receita.